Bom, aqui a gente vai ensinar a fazer uma fogueira, né, que vai durar mais ou menos umas 7 horas. Primeiro você faz uma fogueira normal, daí depois você coloca uns paus grossos assim do lado. Tem que ser bem grosso. Daí depois você vai diminuindo o tamanho e vai colocando. Assim, ó, vai diminuindo o tamanho dessa fogueira. Vai fazendo tipo um castelinho de lápis. E se ela piscar, parar? É assim que faz. Daí depois, se vocês tiverem um pouco de álcool, vocês podem... Melhor ainda. Vocês podem jogar aqui, ó. Que daí o fogo, né, já sobe assim pra cima. Desse jeito. Essa fogueira, do jeito que ela tá assim, ela, como ela é essa aqui que a gente fez, é de pau podre, ela vai durar umas 2 horas. Mas se você fizer com um pau bem, que não é tão podre, vai durar de 6 a 7 horas. 6 a 7 Dá horas. pra dormir tranquilo, né? Um kit de sobrevivência. Dá pra dormir tranquilo com a fogueira aí. Dá pra dormir tranquilo, que você vai dormir a noite inteira e do outro dia ainda vai ter fogo. Depende da hora que você for dormir, né? É, e se você for colocando ela cada vez mais alto, cada vez mais ela vai durar. Eu já vi fogueiras desse tipo que duraram 10 horas. Os caras foram dormir, levantaram outro dia e ainda durava mais 2 horas. Essa vai durar umas 2, só por causa que é pau podre. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado.